podia fazer uma graça, né? Freio, meu filho. Fraco, hein? Fraco. Fraco.
preto de novo. Bom, claro. É doido pegar aquele pedaço lá. João Molevarte. Até lá. Tá doido. Ainda mais hoje, terça-feira. Goiaba. São Pedro do Sé? Pedro é onde? São Pedro do Sé? Aqui? Aqui. Ou é a cidade? Não, aqui é Rio Casca. Aí. Eu tenho como é que chama? O Marcos é lá de São Pedro, São Pedro dos Ferros. E quando ele vem, ele passa por aqui. Ele passa por Ouro Preto, que ele fala. A mãe dele mora aí. Ele vem direto, direto assim, né? No mínimo dois em dois meses ele vem aí. Indo pra Goiânia.